A fome de Camões asterisco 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 A fome de Camões Gomes Leal A fome de Camões, poema em 4 cantos, Lisboa Editores Empresa Literária Luso Brasileira de A Souza Pinto e Livraria Industrial de Lisboa ICAMDCCCLXXX 1880 Tipo Accidental, Rua da Fábrica 66 Porto Canto 1º Tragédia da rua Quando no mundo o dínio abandonado expira à fome e ao frio, indignamente, um lívido remorso ensanguentado sacode o mundo tenebrosamente. Como o arrepio de um terror sagrado, alguma coisa grita intimamente, como uma voz terrível que suspira nas cordas vingativas de uma lira. E essa lira é só feita de ameaças. Essa lira é só feita de vinganças. Essa lira só fala de desgraças, de antigos crimes, de cruéis lembranças. Essa lira espedaça e quebra as taças, quela os festins, e faz parar as danças, e essa lira ai da trágica inocência é a lira terrível da consciência. E a lira diz, o que fizeste, ó mundo? Das grandes almas e únicas, sagradas, das grandes frantes de um sonhar profundo que eram as frantes as mais bem-amadas. O que fizeste de esse abismo fundo de vontades mais rijas do que espadas, de esses simples e santos corações que faziam chorar as multidões? O que fizeste de essas línguas de ouro que sabiam pregar como os profetas? Como enxugaste o seu comprido choro? Como arrancaste as pontiagudas seitas? O que fizeste, ó mundo? Do tesouro que vós homens mortais chamais poetas, mas cujo nome de harmonias belas só o sabem as coisas e as estrelas. Deitaste ao lodo, à rua, e aviltamento esses que adora a natureza inteira, esmagaste entre as pedras o talento, os seus crâneos quebraste, na cegueira. As suas cinzas espalhaste ao vento. Profanaste os seus louros na poeira. E repousam sem lástimas nem lousas os que viam as lágrimas das coisas. Por isso me ouvirás em toda a parte como um soluço e um grito vingador, em uma alta torre, atrás de um baluarte, entre os festins, nas convulsões do amor. Na paz, ou levantando o estandarte da guerra, escutarás a minha dor. Porque eu, ó mundo, guarda-o na lembrança, eu sou a lira, e a minha voz vingança. E o mundo escuta, indefinidamente, a voz da lira a protestar terrível. Ouve-a na sombra, ou pelo sol poente, se o vento dobra o canavial flexível, ouve-a nos sonhos, ouve-a intimamente, em uma contínua música inflexível, até que enfim vencido em esta liça o mundo clama, faça-se a justiça, e fim era uma noite lívida e chuvosa, emas as ruas, emas as calçadas. Nada cortava a solidão brumosa, nem ais d'amor, nem gritos de facadas. Das nuvens colossais acasteladas somente a meia-lua silenciosa, boiava em morto seu ermo de estrelas, como um navio que perdeu as velas. Quem é que cruza a chuva e a ventania, à meia-noite, as ruas solitérias? És tu, Santa Miséria, que de dia fagues da luz do sol, o pai dos párias? Ou és tu fome ou vício, que sem guia, vis nas noites sem lua, mortuárias, provocar o deboche e os estrangeiros abaça a luz dos tristes candeeiros? Ó destino! Ó destino, eu sei a história de muitas das tragédias soluçantes,
de muito nome que esqueceu a glória, de muitos prantos que cairão de antes. Sei que riscam teus dedos flamejantes, como uma sina má, muita memória, e que nada há maior e mais escuro do que o brilhante e o bronze do teu muro. Mas não quero contar o drama agora do brilhante, do leque, e do farrapo, da meretriz que no bordel descora, do amor do charco, do estrião, do sapo, nem a farsa de sangue a toda a hora, do ouro e do veludo ó rico trapo, nem a sina imoral sinistra e crua da história diabólica da rua. Um dia eu contarei a estranha lenda ó destino. Dos teus encantamentos, seguirei, passo a passo, a tua senda ó miséria. E direi os teus tormentos. Para que a alma da ralé aprenda, contarei os cruéis temperamentos, direi o incesto a amamentar os filhos, e o parricida a esvaziar quartilhos. Um dia acenderei a selva escura das almas que sufocam a nascença, das noites só riscadas de amargura, como um fósforo risca a treva densa. E com a ponta de um brilhante duro marcar-te-ei ó trágica doença que vais, limpando as lágrimas internas, fazer um tosto à morte nas tabarnas. Um dia evocarei os teus mistérios, ó tragédia da rua e os teus segredos, mais funestos que os tristes cemitérios, mais profundos que os bastos arvoredos, direi sonhos, desejos queis etéreos, desejos que te masas nos degredos, de uma alma que ama o azul almeja, como a agulha da torre de uma igreja. Um dia esfiarei todo o rosário da inocência e da fome aventureira, do luxo, do egoísmo solitário, do gênio soluçante na trapeira, da virtude embrulhada em seu sudário, pedindo esmola à sua irmã rameira, e o crime dando belas de aparato, enquanto o justo expira no grabato. Descobrirei as contas da avareza junto ao esquife de uma virgem bela, o tédio bocejando à alta mesa, a fome da mansarda na janela, a inveja ululando contra a presa, como uiva a lua a lugubrica dela, e o suicídio, nas manhãs geladas, espedaçando o crânio nas calçadas. Um dia cantarei a ladainha da desgraça e da forma triunfante, da espada que tilinta na bainha, da máscara que ri e passa avante, da fome que ergue as mãos e se definha, do leque, da batina, e do brilhante das lágrimas mortais do eterno intrudo, das misérias do cancro e do veludo. Porque tem muito que cantar o império e o inferno da carne e dos desejos, porque é eterno e lívido o mistério da morte. São eternos os almejos. Porque há lágrimas do berço ao cemitério, há lágrimas no amor e até nos beijos, prantos comuns e de grotescos traços nas misérias dos reis e dos palhaços. Porque tem muito que cantar as chinas ó rua. Das estranhas odíssias das tuas festas, procissões serenas, do negro sangue que te agita as veias. Porque há remorsos, lágrimas e penas entre os motins e os frenesins das ceias. Porque em esta funesta e eterna farsa. Ai! Tanto chora o Hector como o comparsa. Porque há bastantes corações vencidos, altos desejos que não mais voaram, sinistros ais e íntimos gemidos lágrimas mudas que se não chorarão. Sim, há soluços que não são ouvidos, lágrimas mortas que se congelarão, em uma miséria, um abandono nobre como um enterro em uma rua pobre. Porque ninguém conhece onde termina o trejeito que ri, soluça, engana, porque a eterna máscara domina, e é uma esfinge cada face humana.
Porque a morte em nós ceifa uma ruína, quando nos rouba na asa desumana, e esta mulher que ri com tanta graça, é talvez uma lágrima que passa. Mas agora eu só conto o irrevogável, mais monstruoso do que um sonho ardente, conto a história funesta, inexorável, do Dínio morto à fome, indignamente. Quero narrar o que é o inarrável. Fazer sentir o que jamais se sente, fazer chorar o choro masculino do Dínio contra a noite do destino. O Dínio é um arcanjo refulgente que enrista a lança contra a escura sorte, tem no seu gesto uma expressão potente, que diz, eu quero. E empalidece a morte. Para o vulgo por envio inclemente, e o destino esse cego antigo e forte, é um guerreiro trágico e proscripto, e a fronte tem como um luar maldito. Este vulto, portanto, que caminha altas horas, ao frio das nortadas, é Camões que de fome se definha nas ruas de Lisboa abandonadas. É Camões a que a sorte vil mesquinha fazem noites de fome torturadas, ele o velho cantor de heróis guerreiros. Vagar errante como os vis rafeiros. Morreu-lhe o escravo, o seu fiel amigo, o seu amparo e seu bordão no mundo, morreu-lhe o humilde companheiro antigo, no seu peito deixando um vácuo fundo. Hoje pois triste, velho, sem abrigo, faminto, abandonado e vagabundo, tenta esmolar também pelas escoinos. Ó lágrimas! Ó glórias! Ó ruínas! Mas não estende o valoroso braço, que outrora trabalhou entre os guerreiros, a mão recusa-se a suster o passo dos transeuntes raros, sobranceiros. A fome roió, curva-ó o cansaço. Cuspem-lhe a neve, a chuva, os aguaceiros. Ó calçadas fetas! Nas enxurradas vai muito fel de lágrimas choradas. Ó capitães! Ó capitães egoístas! Duras velhas mais duras que o granito. Acaso mais sublime as vossas vistas que mais vos deiva merecer um grito, mais negro, mais cruel para os artistas, mais sagrado, dramático, infinito, que mais abale os nobres peitos francos que um Dínio pobre e de cabelos brancos. O Dínio continua a ventania a errar pelas ruas silenciosas, como um espectro que dissipa o dia, como as grandes estátuas do Laroussas. Assim a noite vaga, na agonia dos mártires das noites trabalhosas, até que o sol jorrou pelas vielas, e ensanguentou os olhos das janelas. Começam-se a ouvir esses rumores das képitas egoístas acordadas, a música dos carros tiadores que chegam das aldeias retiradas. Recomeçam as pombas seus amores sobre as brancas igrejas penduradas, e nas torres dos astros companheiras, a palpitar, nas glórias, as bandeiras. Começam-se a ouvir as matutinas músicas da cidade, e as alegrias dos galos com as notas cristalinas dos sinos com estranhas sinfonias. O sol lava de glórias as colinas, as torres, os beirais, as gelosias, e como a moça que um amante beija avermelham-se os vidros de uma igreja. Dos pássaros retinem os gorjeios nas árvores, nas pontas dos eirados, os vis riachos, os lodosos veios, correm ralhando, ao sol, precipitados, os cavalos remordem os seus freios, vão passando aldeões para os mercados, e atrás dos lentos carros os boieiros vêem sombrios, graves, e trigueiros.
Somente Aldine ou uma tristeza enorme entenebrece todos os ruídos, como um sombrio coração que dorme, que já não tem nem sonhos, nem gemidos. Só sente uma saudade estranha, informe, como o aroma dos tempos revolvidos, das grandes selvas, sambras e palmeiras quando o sol desce as íngremes ladeiras. Os aldeões tisnados dos trabalhos, recomeçando as horas das fadigas, recordam-lhes os épicos carvalhos à sombra, os bois, as cestas tão amigas. Fazem lembrar-lhe as curvas dos atalhos, a ermida, a fonte, os fenos, e as cantigas, que ele escutara, pelas luas claras, as louras raparigas nas searas. Lembram-lhe a Índia, os templos monstruosos, com seus deuses terríveis, singulares, as árvores de frutos venenosos, as vastas selvas, os gentes palmares. Lembram-lhe os tigres ruivos, sequiosos, que vão beber a rios como a mares, e pelas noites imortais, eternas. O luar nas figueiras das cisternas e ele quisera achar-se em alto monte, em cima tendo os astros por juízes, dizendo adeus ao sol no horizonte, acabar os seus dias infelizes, na boa terra mãe deitar a fronte e entre as vegetações, entre as reisas, misturar sua vida e acerbas dores com as almas das plantas e das flores. Para o velho cantor eram fugidos ai. Como luz que para sempre expira, os belos tempos jovens e lúcidos, as mulheres ai dias que o amor inspira. Brutos, a chuva, os trágicos vestidos, posta de parte, empoeirada a lira, achava-se hoje em uma rua, ó mundo, velho, faminto, pobre, e moribundo. Sem ousar mendigar, como um vadio, vaga nas ruas da cidade egoísta. A tarde chega, o belo sol fugiu. A noite vem, que o coração contrista. E rompe a lua sobre a verde crista de um monte ao longe, e no lajedo, ao frio, o dine ou-se-ei enfim, hirto e sem fela, como um cadáver que se deita à vela. Neste momento uma mulher gigante, que pareceu sair de um pesadelo, pálida e triste, qual saudade errante, deixando ao vento as ondas do cabelo, tão magra como a sombra, o seu semblante toldado de um desgosto imenso e belo, chegou-se ao Dine hirto e abandonado, como a visão de um sonho torturado. E disse-lhe, bem perto de esta rua dar-te-ão, ó mendigo, uma guarida, não dormirás à lividez da lua e terás leito onde acabar a vida. Se a sorte te esmagou, a sorte crua, ergue a cabeça pálida e abatida, e ri contente, ó triste, para essa, que em breve vai findar a tua peça. A mulher ajudou a levantar-o, cingiu o braço ao Dine ou moribundo. A morte que passava em seu cavalo deu-lhe um sorriso lívido e profundo. Ó teu semblante, ó velho, dá-me abalo, disse a mulher. Não é vulgar no mundo. Dize-me pois que coisas tenebrosas te hão cavado essas rugas dularuças. Eu fui Odine ou disse um malfadado cantor de heróis e feitos dos antigos. Amei tudo que é grande e desejado, e terrível lutei contra inimigos. Sentei-me no castelo derrocado, no deserto solar, cruzei os pérregos. E com saudade enfim de estas colinas, quis expirar-lhe, um dia, entre as ruínas. Ninhos fizeram no meu peito amores, como andorinhas sobre as catedrais. Conheço o aroma das malditas flores.
Sei os soluços dos compridos ais. Sobre o deserto pálido das dores, ninguém como eu peregrinou jamais. E pelas noites regeladas, cruas, chorei com fome, errando, pelas ruas. Porém que porta negra agora abriste? Que aspecto é este morto e desolado? Acaso o inferno depois de isto existe? Acaso é pesadelo desmanchado? Cala-te, disse a sombra magra e triste, cala-te, ó Dínio imenso, desgraçado. E com sorriso de expressão fatal a sombra concluiu: é o hospital. Canto segundo no grabato do hospital é alta a noite. A lâmpada vacila, como um pranto, na vasta enfermaria. Um marmóreo suor frio cintila sobre a fronte do Dínio, na agonia. O Dínio vai morrer, sobre a pupila treme-lhe um pranto à luz baça e sombria, mais triste do que o luto de uma sina, e um soluço através de uma ruína. Junto do leito uma mulher estranha, com grandes olhos tristes e parados, contempla-lhe o suor frio que o banha, e abraça-o com seus braços descarnados. Como um sol que se põe em uma montanha, são frios os seus olhos encovados, hirta, severa, trágica a postura, como imagem de antiga sepultura. Já viste, diz-lhe o gênio, ó mulher triste, que me olhas com teus olhos impassíveis, morrer no mundo alguém. Acaso viste as lágrimas da morte irremissíveis? Acaso, ao magro peito já cingiste uns braços que enfim caem insensíveis, alguns braços de irmão que te apertarão, e que até as entranhas te gelarão? Já conheceste as grandes despedidas, as despedidas sepulcrais, eternas? Já sabes quanto doírem-se as vidas, formas, e almas que nos foram ternas? Sabes o fel das lágrimas vertidas, ou o sangue das lágrimas internas, em um rosto amado, uns olhos, um cabelo, que a alma sabe que não torna a vê-lo? Ai! Sim, a mulher diz com voz gelada que pareceu sair de entre saudades, calcadas como lírios em uma estrada, terríveis como pálidas verdades. Eu cruzei já os reinos e as cidades do luto, e da miséria desolada, e vi mágoas, e gentes falecer que ninguém viu, nem tornará a ver. E continuou a olhá-lo fixamente com o seu olhar trágico e marmóreo, e um suspiro vibrou profundamente, dolorido, no vasto dormitório. Como através de um sonho incoerente, em este sonho da vida transitório, o Dínio leu, no seu olhar parado, todo o luto e terror do seu passado. Ah! Já sei quem tu és, ó Dínio, clama na rápida centelha de um delírio. Tu és a musa que apregoa a fama, a musa meu amor e meu martírio. Foste tu que acendiste em mim a chama. Em essas pálpebras roxas como um lírio, na palidez, nos lábios desbotados, vejo a musa dos Dínios desgraçados. Tu és a musa sim desses errantes e tristes peregrinos do ideal, desses loucos e estranhos viajantes que andam à busca de uma flor fatal, de uma flor de tons ricos, cintilantes, de uma camília azul e boreal, até que morrem em uma praia nua, ou nos galões, a um raio azul da lua. Foste tu que inspiraste sempre os cantos que eu dediquei à glória e à natureza. Ah! Foste tu que me enxugaste os prantos, e ao luar me falaste de tristeza. Desce contigo ao reino dos espantos.
Contigo à tarde fui pela devesa. Contigo à noite fui, pelas florestas, apanhar boas noites e giestas. Contigo eu devassei esses segredos, das reisas, das coisas, das origens, do germinar dos lírios e arvoredos, e fiz aos astros soluçar as virgens. Contigo fui, nas pontas dos rochedos, debruçar-me do abismo nas vertigens, e andei errante pelo mundo à toa, como folha que vai em uma lagoa. Mas hoje gela-me o suor na testa e convulsa-me o corpo um calafrio. Desejo, sonho, amor, nada me resta. Nada sacode meu cadáver frio. Contigo não irei pela floresta. Não mais irei contigo pelo rio. Porque o sopro vital em mim expira, como as cordas que estalam de uma lira. Não sou a musa, disse a sombra e fem não. Mas tenho visto os prantos dos amantes, e a desolada e lívida expressão dos seus gestos, nos áltamos instantes. As cristalinas lágrimas brilhantes tenho aparado em esta magra mão, cerrado os olhos com meus frios dedos, e escutado os seus áltamos segredos. Continuou a olhá-lo fixamente, com o seu olhar trágico e marmóreo, e um suspiro vibrou profundamente dolorido, no vasto dormitório. Como através de um sonho incoerente, em este sonho da vida transitório, o Dínio leu, no seu olhar parado, todo o luto e terror do seu passado. Já sei quem tu és, ó Dínio, brada, conheço-o agora em teu olhar funesto. Leio-o na tua fronte amargurada, e na expressão sinistra do teu gesto. Tu és uma saudade aos pés calcada, o lírio de um desgosto estranho e mesto, tu és a prole da lágrima e da dor. És o sinistro e monstruoso amor. Mas não és esse amor doce e sereno, nascido da beleza, o amor antigo, irmão das graças, lírico e pequeno, amando o riso, o campo, e o sol amigo. És o amor desolado como um treno, terrível como o açoute de um castigo, e empunhando na destra ensanguentada um ramo de ciprestes e uma espada. Como eu sofri das largas cicatrizes, que abriste no meu peito, sem piedade. Como eu cantei meus sonhos infelizes. Como eu te amei ao sol da mocidade. Como ainda sinto as pontas das reisas do amor que alimentei, e com saudade lembram-me as tardes que ia nos caminhos, pensando em ti, sentindo teus espinhos. Mas hoje, mocidade, vida, alento, tudo se foi, para não mais voltar. Vai dissipar-se tudo, como ao vento, do fim da tarde o fumo azul de um lar. Já sinto flutuar-me o pensamento como uma flor aquática em um mar, e nas páginas do livro dos meus ais a sombra por o triste nunca mais. Não sou o negro amor, irmão da pena, a sombra disse, não empunho espada, mas tenho visto a tenebrosa China, da tragédia da vida malograda. Tenho visto a blasfêmia que condena, a lágrima que queima ensanguentada, a lágrima que gela e que não corre, como um desejo que o estacou, e morre. E continuou a olhá-lo fixamente com o seu olhar trágico e marmóreo, e um suspiro vibrou profundamente dolorido, no vasto dormitório. Como através de um sonho incoerente, em este sonho da vida transitório, o Dínio leu, no seu olhar parado, todo o luto e terror do seu passado. Conheço-te afinal em um grande brado, o Dínio diz, tu és a velha glória,
mas a glória do Dini o amaldiçoado, a glória das lágrimas da história. És a glória do Dini e do soldado que expira soluçando e sem memória, em um doloroso e lívido arrepio, como um cadáver que rejeita o rio. Deves ter visto as penas penetrantes, como os bicos agudos do espinheiro, as desveladas noites soluçantes, mais negras do que o rosto de um guerreiro, e as tristes magras mãos febrecitantes que te buscam a ti, em um derradeiro esforço de ansiedade e de desdita, com a blasfêmia e a lágrima maldita. Ilusão. Ilusão. Sonho que encerra em si a pobre humanidade inteira, louros que faz buscar a morte e a guerra, nuvem que foge, a hora derradeira. Glória. Nome vão, a quem a terra busca, e só palpa a lívida caveira, como pálidas flores das ilusões, que esmagaram os pés das procissões. Glória. Nome vão. Sonho e chamerra, íris triunfante de vistosas cores, verme luzente que vagueia na era, sonho de estio entre luar e flores. Hoje esta gentil da primavera, amendoeira da manhã de amores, porque nos gelos do destino à beira, como a chuva que molha uma bandeira. Glória. Esfinge eterna que dominas com teu olhar profético do incerto, que nos fezes sonhar verdes calinas, na poeira da areia do deserto, harmonia longínqua, mas que perto, crimos ouvir, marchando entre ruínas, e que de repente nos fulmina e estala, como um conviva que morreu na sala. Como eu te procurei por val e monte, e me rasguei nas lanças dos espinhos. Como eu vi teus acenos no horizonte a ensinar-me as vareidas e os caminhos. Como eu te vi um dia em uma ponte, em um zimboril, em uns campos entre ninhos, e outra vez, em uma lua sossegada, a galopar nas pedras de uma estrada. Vi-te ainda outra vez, ao vento frio de uma tremenda e lúgubre procela. Estendias-me a mão, entre o assobio do nordeste e das ondas, branca e bela. Bem te vi, iras tu, e foi aquela santa energia, que hoje já fugiu, foi esse teu olhar que hoje desmaia, que exausto e salvo me atirou à praia. Mas só hoje te vejo claramente. Só hoje, fundo, em esses olhos leio. Tardaste muito em vir, sombra inclemente. Já muito tarde o teu auxílio veio. Desalentado, pálido, doente, nenhum alento me comove o seio. Pudes levar, ó sombra, o teu tesouro. Não val tanto suor teu verde louro. Não sou amor, nem musa, nem glória, a sombra disse nem talentos faço. Mais terrível, funesta é minha história. Mais duro e horrendo o peso do meu braço. Não colho os louros, sítios onde passo tração sulcos de sangue na memória. Ah! 1000 vezes terrível é meu nome tenebroso e profundo. Eu sou a fome. A fome, ó Dini, clama dando um grito, como um soluço último estridente. A fome me conduz para o infinito. A fome é meu final, o meu poente. Foi isto que ganhou meu braço ardente, foi isto que ganhou meu estro escrito. A agonia e o suor em um mundo ingrato, desilusões, e a enxerga de um grabato. Ó ilusões, ó nuvens peregrinas, horas da mocidade já fugidas. Ilusões, ó princesas perseguidas galopando em fantásticas calinas,
ó brancas catedrais de pedra erguidas com as santas, à tarde, purpurinas vegetações, florestas, ideal recebei meu adeus no hospital. Como tu, tenho visto, disse a fome, pender muita cabeça venerável, muito crânio de Dínio, muito nome, que eu lancei no abismo do insondável. Muitos que a glória cega e que consome de uma selvagem sede insaciável, tenho cingido como a tristes noivos, e hoje estão nas reiasas, e entre os goivos. Muitos tenho apertado entre meus dedos que se hão finado em um febril delírio, e tenho-me dito os áltamos segredos, com suas bocas lívidas de lírio. Dormem alguns à sombra de arvoredos, mas outros para mais mortal martírio, ninguém lhe importa em seu desprezo fundo onde estão os seus ossos sobre o mundo. Gigantes crânios de candente lava tinham repousado no meu magro peito. Bem lindos corpos onde a morta crava seus dentes, dormem sob o seu perfeito. Mas, quando um Dínio como tu, no leito mata ao abandono a geração escrava, pelo universo, cúmplice sombrio, corre um remorso, como um calafrio. Por isso eu vim colher-te, ainda tremente logo que expires, ó Dínio, sem confortos, a lágrima de mármore imponente, que se gela nas pálpebras dos mortos. Porque quero levar como presente aos príncipes, aos povos absortos, e aos astros a lágrima marmoreia, que em um grabato derramou a glória. Mas, se acaso na terra e sobre os mares ninguém avaliar este teu pranto, acima irei das nuvens e dos ares dos astros, dos planetas, do espanto, mais acima das dores e dos pesares, da justiça sublime ao trono santo, às Salams e eternas regiões, pedir justiça ao pranto de Camões. Dizendo isto, a sombra descarnada debruçou-se do Dínio sobre o leito. Camões morria já, hirta e gelada a fome lhe cruzou as mãos no peito, e a lágrima marmoreia, regelada, lágrima que infunde pavido respeito, então colheu do rosto moribundo, como um frio protesto contra o mundo. Canto terceiro. O lençol do Dínio, o conde vimioso em seu solar dá uma ceia a nobres e senhores, estalam as risadas pelo ar, pelos copos espumam os líquers. A gula e a carne ali gozam a par, fala-se em caças, touros, e de amores, e riem de entre as suas pedrarias marquesas que hoje estão em galerias. Em isto um estranho velho entra na sala, hirto e solene, como um quadro antigo, seu porte triste pelos peitos cala, seu ar hostil é como de inimigo. Os risos param, emudece a fela, como ao ver um remorso, ou um castigo. Calam barões falando de corcéis, e as damas com as mãos cheias de anês. E o velho disse: estranho é meu pedido. Estranho sim. No meio de uma festa, mas venho por um morto protegido, e este pedido os lóbios não me cresta. Para um Dínio de que hoje nada resta, para um Dínio da fome consumido, um Dínio infeliz. Um apagado sol, venho pedir a esmola de um lençol. O lúgubre pedido em um momento fez em todos roçar um calafrio, figurou-se-lhes o gesto macilento da morte, ao longe, em seu corcel sombrio, figurou-se-lhes a febre, o passamento, e a doença em seu catre úmido e frio, e as damas, os barões, e os cavaleiros perderam os sorrisos zombeteiros. Porém o conde, dominando o gelo do terror que estragava a sua ceia,
e desmaiava o busto grego e belo da mulher por quem todo se incendeia, com um riso que tem do orgulho o céu bradou ao velho cujo sírio odeia, que Dínio é esse então, bom velho honrado, que comparais ao sol já apagado. Todos rirão. Um riso irresistível onipotente, intrépido, animal, pela sala estalou, bronco e terrível, como um insulto e a folha de um punhal, o rude velho trágico, impassível, deixou passar aquele vendaval, depois em um rir, de irônico respeito, os longos braços encruzou no peito. Zumbai, ó velho, disse altos senhores e magníficas damas cintilantes, nas ricas pedrarias, plumas, flores, mais brancas do que os vossos diamantes. Zumbai ao pé dos vinhos, dos líquers, das baixelas lavradas, dos amantes, de esta coisa tão cômica e sem nome, de um Dínio pobre e que morreu de fome. E o velho riu de que serve, é certo, um Dínio infeliz? Um portador, de lira. De que serve dos prantos no deserto um instrumento que uns sons doces tira? Um Dínio é lava que importuna ao perto, e um grande crânio que o talento inspira, se com seu canto consolou as almas. Que coma o louro e as triunfantes palmas. Que servem andar como faróis, como Moisés a conduzir um povo, alvoroçando as almas para os sus, em um canto heroico, original e novo. Se com os prantos destes rouxinoes que alvoroçam e turbam, me comovo, talvez vos choque e as almas verdadeiras, que não façam crescer as sementeiras. E o velho riu. As glórias do passado dos rios e dos feitos de outra idade nos castelos, no mar ilimitado, hoje fazem sorrir a mocidade. As glórias de avós só têm o lado poético de dar solenidade e grandes tons magníficos, imponentes, nas celas, entre as telas de parentes. Ele, o Dínio, cantou esses combates dos homens, e das forças do insondável da eterna dor, naufrágios, e os embates terríveis do que é frágil e mudável. Castigou com a sátira os dailetes do arbitrário, do injusto, e miserável. Foi poeta, filósofo, e guerreiro. Só nunca conseguiu ser um toureiro. E o velho sorriu amargamente, com um sorriso cáustico, sombrio, em um riso superior em que se sente uma alma forte que jamais valeu. O conde então, bradou-lhe secamente, com um grande ar todo solene e frio, antes de tudo dir-me-ás primeiro, se és fidalgo, peão, ou cavaleiro. E narra-nos depois, meudamente, a mim, aos cavaleiros e senhores, e às preciosas damas, que ao presente te escutam, piedosas sempre as dores, narra-nos essa história surpreendente de esse Dínio infeliz, e esses horrores, que trazes, como vejo, na lembrança, com mais respeito que a dos pares de França. De novo tudo riu. Toda a sonora e ampla sala ecoou com as risadas. Viam-se rir as bacas cor de aurora das magníficas damas decotadas. Duquesas louras, tranças cor de amora, com belas mãos, macias, delicadas, abafavam o riso em transparentes lenços lacerados entre os dentes. O velho ergueu-se em toda a majestade e bradou em uma voz terrível, dura, que fez cessar de prompto a hilaridade, pelo tom nunca ouvido de amargura, e finhá. Infeliz, indigna humanidade 1000 vezes infeliz.
Se a criatura sempre se risa assim do que é sublime ou quando o mundo se infamou em um crime. Ah! Infeliz 1000 vezes! Se o que é nobre e o que é infame, ignóbil, monstruoso, sob o azul sagrado que nos cobre tivesse o mesmo aplauso vitorioso. Maldito e excomungado fosse o pobre. E maldito o destino criminoso. Por trabalhar ainda para o mundo com um suor inútil e infecundo. Maldita fosse a vida e o ardente beijo do amor que produziu a criação, maldito o sonho e as asas do desejo, maldito o pranto, a ânsia, e a aspiração. Despenhada 1000 vezes sobre um brejo de insondável miséria e humilhação, o mundo se abismasse em um inferno do implacável, ansioso gelo eterno. Maldito fosse tudo o que suspira, maldita a dor, mais o soluço humano, maldita a alma e a lágrima da lira, maldito tudo quanto é grande e insano. Que sobre o mundo horrível, onde jaira a serpente da ideia no oceano da treva, o derradeiro homem horrendo expirasse, ainda rindo, e maldizendo. Agora, quanto a mim, ó altas damas magníficas, divinas, cintilantes, e cujos belos olhos timo mais chamas do que os olhos dos rígidos brilhantes, antes de ouvirdes os funestos dramas da fome, horrorizai-vos, sabei antes que eu sou só um plebeu vil que trabalha, e que saio das ondas da canalha. Senti também em mim o fogo ardente da lira perpassar-me pela fronte, e amei tudo o que é justo e que é potente, e meus irmãos chamei ao bosque e ao monte. Nos desertos castelos do ocidente, as nuvens cor de sangue do horizonte, também eu fui sentar-me nas colinas, a chorar sobre as glórias e as ruínas. Mas o Dínio infeliz, o vulto imenso, o raro cantor vencido pela morte, esse que me perturba, quando penso no implacável da tirana sorte, esse que já entrou no bosque denso, que já partiu o muro bronzio e forte, que em breve vão deitar na escura vela, esse, só de eu falar, treme-me a fela. O velho então contou a trabalhosa lenda do Dínio, a musa, e seu destino, a intuição da natureza rumorosa da flor, da sombra, e rio cristalino. Como o sol pei das plantas, e da rosa, penhasco alcantilado e voz do sino, vegetações, florestas, nuvens, ventos, e células, reiasas, pensamentos, tudo que é vida que tem alma e sente, tudo que é flor suave e tem perfume, tudo que é asa e corta o ar luzente, tudo que é astro, brilha ou que tem lume, tudo que foge líquido e corrente, tudo que em corpo e alma se resume, tudo que é belo como o sol na alfombra ou fundo e triste como a voz da sombra, todo esse vasto todo verde e belo, toda essa santa natureza enorme, o luar como a folha de um cutelo, o minério que creem que só dorme, as eras nas ruínas do castelo, os moluscos e a larva humilde e informe, tudo isso belo ou feio que se ostenta, tem voz, tem alma, chora e se lamenta. Mas que o Dínio no meio de isto tudo sofre mais, porque entende estes lamentos. Ele traduz a dor de isso que é mudo, e resume os guerras desolamentos. Não tendo contra a sorte um outro escudo que não sejam seus fortes pensamentos, passa curvado em um pesar profundo, sentindo em si o mal de todo o mundo. E todos escutavam silenciosos damas, barões, religiosamente,
os sentidos guerras misteriosos das palavras do velho estranho e ardente. E cuidavam ouvir os mil chorosos e soluçantes ais, longínquamente, das subterrâneas coisas infelizes, os ais da planta e os choros das reaisas. Ele pintou depois o Dínio, quando deixou prender seu forte coração nos sorrisos de um gesto puro e brando, e vagou na torrente da paixão. Como feridos rouxinoes cantando, os seus versos rezavam da aflição, das tragédias, desgraças e dos brados dos tristes corações despedaçados. E as palavras sentidas, violentas do plebeu calavam pelos peitos, e sentiam-se ouvir como os tormentos dos grandes corações santos desfeitos. Parecia-se sentir as suarentas e desveladas noites sobre os leitos de amantes separados, solitários, mais gelados que os leitos funerários. Desenhou-o depois triste e exilado, por todo o mundo errante peregrino, vagando como rero, como soldado, assoltado do vento do destino, e o seu rude pesar fundo e divino da grande viuvez do ente amado, pondo-o nas rochas trágico e proscripto, de braços levantados ao infinito. E todos escutavam, surpreendidos, essas desgraças bárbaras sepultas no mistério do ouvido, e esses gemidos e essas sagradas lástimas inultas. Barões e cavaleiros comovidos enxugavam as lágrimas ocultas, e as pálidas senhoras soluçantes alagavam com prantos os brilhantes. Depois pintou o horror da tempestade e o assobio dos ventos nas procelas, dos naufrágios a lúgubre verdade, um navio sem mastros e sem velas. E o dínio do mar na imensidade, a fria claridade das estrelas, entre as ondas, os ventos, os espantos, salvando o grande o livro dos seus cantos. Depois mostrou-o pálido, quebrado, no fundo de uma lúgubre enxovia, no declinar da vida, envergonhado, preso pela injustiça e cobardia. Pintou ao fundo trágico e assentado, na miséria masmorra úmida e fria, o desespero torvo e macilento, irmão magro e infernal do desalento. E do plebeu nas freses singulares sentia-se o glacial dos luares frios, os rugidos dos ventos pelos mares, o desfazer das taboas dos navios, as fundas despedidas, e os pesares dos adeuses nos cárceres sombrios, e um vento a soluçar como um açoite do destino, rasgando a eterna noite. E todos escutavam, surpreendidos, essas desgraças bárbaras sepultas nos mistérios do ouvido, esses gemidos e essas sagradas lástimas inultas. Barões e cavaleiros comovidos enxugavam as lágrimas ocultas, e as pálidas senhoras soluçantes banhavam com seus prantos os brilhantes. Depois contou as noites inarráveis da miséria, e da neve as ladainhas, sobre os guelousos grandes miseráveis, em atitudes trágicas, mesquinhas. Desenhou os carvalhos formidáveis em lúgubres lençóis, as andorinhas fugidas, procurando outros peisas. E sempre a fome. E os infelizes. Depois narrou a rude luta imensa com todas as potências da desgraça, e o dínio atravessando a névoa densa, como um espectro lívido que passa, as lágrimas da fome e da doença, e o mendigar do escravo sobre a praça, pedindo suplicante à turba e ao mundo esmola para um dínio moribundo. Pintou a morte desse escravo amigo, e o dínio ainda mais triste e no abandono da força desse servo, seu abrigo, dos amigos, dos nobres, e do trono.
E o terrível guerreiro do inimigo pintou em noites lívidas, sem sono, velho, dobrado, pelas névoas cruas, faminto à chuva, e ao vento, pelas ruas. Pintou depois, chorando, a última China e da tragédia o derradeiro acto, e essa cabeça pálida, serena, no frio travesseiro de um grabato. Desenhou esse hospício, uma gerena, onde vai terminar muito aparato, e depois, ai! Depois, fria e fatal a desolada lágrima final. Quando acabou, sentia-se na sala o ruído dos choros sufocados, e os soluços e as lástimas que exala a dor nos corações muito abalados. O conde estava em pé, hirto, e sem fela, hirtos, sem fela, em pé, os convidados, e as damas atiravam soluçantes, às plantas do plebeu os seus brilhantes. Guardai, ó velho, disse altas senhoras, as vossas belas joias preciosas, que já de nada servem em estas horas ao que morreu, sem vossas mãos piedosas. Prendei-as novamente às tranças louras, que o cantor, em estas horas luctuosas, para ir enterrar-se, à luz do sol, carece só da esmola de um lençol. O conde deu uma ordem. Em um momento um nítido lençol pagans trouxeram. Ao pegar-lhe no rosto macilento do plebeu as lágrimas correram. Eu choro, bradou ele, esse talento, esse crânio que as lágrimas arderão, e que imprimiu do dinho que trabalha só teve por esmola esta mortalha. Este lençol vai ser o teu sudário, ó grande dinho, que rolaste à praia da morte, desgostoso e solitário, mais branco do que a lua que desmaia. Quando soar teu sino funerário, e no teu crânio a campa rasa caia, chorai damas, barões, em um choro fundo a maior alma que deitou o mundo. Essas faces chorai, as quais ararão, as lágrimas do abandono e da desgraça, as quais como carvões rubros queimaram, ou como um vento de areal que passa, este crânio chorai, de cuja taça as lágrimas de sangue se entornarão, e este lençol, sabei damas, barões, vai embrulhar o corpo de Camões. E novamente as lágrimas correram, e os soluços de novo rebentaram, as cores novamente se perderam, e os convivas em pé se levantaram, os lacaios o passo suspenderam, muitas damas mimoças desmaiaram, como caíam as lágrimas internas nas funerais separações eternas. O velho ia a sair. Porém o conde o deteve e bradou: Ifen, que nome é o teu, ó homem singular, onde se esconde um peito que é mais nobre do que o meu? Por que rei nos cruzaste? Dais aonde aprendiste, ó fantástico plebeu, a falar das estranhas aflições, de um modo que sacode os corações. O velho então ergueu-se, em toda a altura do seu corpo potente e agigantado, e deixou ver a atlética figura, de sorte que pareceu ter se elevado. E então, em um tom terrível de amargura, que deixou todo o mundo alvoroçado, bradou num ai, em um grito, estranho e novo sou o pranto do povo e volto ao povo. Canto quarto. A lágrima de mármore, essa lágrima imóvel que se gela sobre as pálpebras roxas dos finados, e que eu já vi rolar funesta e bela nas faces de 200 bem-amados, o que é que ela nos diz? Que nos revela de profundos desejos decepados, de inauditas ou íntimas desgraças, que são as flores fúnebres das raças. O que é que ela nos diz, que nos remove até ao mais profundo das entranhas,
triste como flor onde não chove, no cume inacessível das montanhas. Dirá ela um desejo que já houve, cheio de dor e aspirações estranhas, e expirou e morreu em um mundo falso como um amor ao pé de um cadafalso. Quando a fome colheu do moribundo a logrima de mármore dorida, pôs-se logo a caminho pelo mundo e foi vendê-la aos príncipes da vida. Mas alguns, num desdém fino e profundo, riram da triste oferta nunca ouvida, outros tiveram um horror absorto ao verem uma logrima de um morto. Lembrou-se então de um príncipe potente que vive em um país todo de gelo, que ama tudo que é gélido, inclemente, e frio como a folha de um cutelo. Penetrou no palácio refulgente, todo cheio de mármore e ouro belo, e onde ele desvelava insônias cruas no meio de milhões de espadas nuas. Quando o César cruel viu esse pranto de que gostou seu Dínio monstruoso à sombra disse acho um secreto encanta-me este gélido objeto curioso. Deixa-a ficar que causará espanto ao meu povo selvagem tenebroso, e assim lhe ensine um terror mortal como é que gela a logrima final. Porém da noite no silêncio frio quando o César dormia no seu leito esta logrima ao príncipe sombrio infundia-lhe um trágico respeito. Das visões no terrível desvario via da morte o último trejeito, e as caveiras sem olhos, nem narizes, de todos os sinistros infelizes. E a logrima implacável e severa acusava-o de todos os seus crimes dos seus instintos trágicos de fera, dos mortais que dobrava como vimos, dos irmãos e dos pais que ele prendera, e das almas viris, fortes, sublimes, a quem seu braço sem cessar enterra pelas entranhas úmidas da terra. E o déspota na logrima parada lia a lenda de todos que sem nome sobre a neve, ou na mina bronzeada tinham morrido esquálidos de fome, via os prantos da plebe esfarrapada que em um suor estéril se consome, e os clamores formidáveis, justiceiros, dos prantos de milhões de mineiros. Fugiu logo do leito insuportável, e por todo o palácio vaga errante. De manhã chama a sombra miserável e entrega LHA, com mão febrecitante, leva-de aqui e grita esse implacável tormento, que é mais frio que um brilhante, porque de prantos tenho um cemitério no gelo excepcional do meu império. Lembrou-lhe então a fome ir ofertar-o de Roma ao mais sinistro inquisidor. Deixa à porta o seu pálido cavalo. Penetra cheia de um mortal terror. Quando o sicário a viu sentiu abalo e disse à fome eu gosto de esta flor que floresce nos mortos, como lírios que gelaram nos olhos dos martírios. Porém da noite no silêncio enorme, a fixidez da logrima impassível olhava-o como um olho frio e informe, e acusava-o de tudo que há de incrível, acusava-lhe a alma, antro disforme, e estendia-lhe então em um sonho horrível de eternos prantos um gelado mar como uma imóvel solidão polar. E ao bandido lembravam-lhe as torturas dos que vira morrer nos seus flagícios, de todas as sinistras criaturas a quem passara a esponja dos suplícios. E as disformes e enérgicas figuras, com blasfêmias, gritavam-lhe os seus vícios, e entre injúrias, mostravam, justiceiras os braços calcinados das fogueiras. Envia de manhã chamar a fome, e a sombra grita com sorriso duro, podes levar a logrima sem nome, e esconde-a bem no antro mais obscuro. Como uma pedra que o abismo some fez que ela se suma,
e no futuro não me tragas jamais estes espelhos dos que morreram contra os evangelhos. Quando a fome largou os dos sicários, foi procurar o rei dos mais banqueiros, que era também senhor dos usurários, cujos navios eram aos milheiros. O palácio valia os 1000 erários dos príncipes mais ricos estrangeiros. E as suas celas tinham 100 figuras das mais raras e nuas esculturas. Quando o banqueiro viu a estranha oferta, disse em um tom irônico e orgulhoso: a vida de um poeta é pobre e incerta. Mais mesquinho o seu pranto angustioso. Contudo, como a fome vil-te aperta, guardarei este pranto curioso, e na alcova a porei, como memória de que vai tudo ouro, e nada a glória. Porém, de noite no silêncio fundo, a lágrima impassível fixa, dura, recordava-lhe os prantos que no mundo fizera derramar a sua usura. E em um estar imóvel e profundo, como um espectro de uma sina escura, todos choravam, em este pesadelo, inconsoláveis lágrimas de gelo. Levantou-se o banqueiro torturado e mal a aurora avermelhou a terra, chamou a fome, e lívido, aterrado, disse à sombra: confessa-me o que encerra esse impassível pranto amargurado que não sei o que tem me gela, e a terra, tendo eu só em estas salas 100 figuras das mais ricas marmóreas esculturas. Não sei, a sombra disse, tenho-me dito o mesmo, muitos grandes assassinos. É que esse pranto foi talvez o grito do Dínio contra o injusto dos destinos. É que o Dínio é o açoute do infinito contra os crimes, e os grandes desatinos, e mesmo sob os goivos mortuários regela ainda as almas dos sicários. Depois de isto ninguém mais quis o pranto. Todos riam do estranho de essa oferta. Uns fugiam da fome com espanto. Outros julgavam-lhe a razão incerta. Uma virgem, porém, de um rosto santo bradou, a face de rubor coberta: eu amei de um poeta a fronte amada. Ai! Quem dera essa lágrima gelada! Porém nada te dou, porque sou pobre, a ti que és pobre como eu sou também. Sobe acima do azul que a todos cobre, acima dos desprezos, do desdém. Sobe acima da dor que é grande e nobre, mais acima dos astros, mais além do egoísmo, da inveja, e da cobiça, e vai levá-lo ao trono da justiça. Então a sombra abandonou o mundo, e ergueu-se logo acima das esferas, longe da besta de ouro e vício imundo, para longe dos tempos e das iras, perto do abismo do insondável fundo, onde tinha um corpo as lúcidas caimeras, montada em um cavalo horrendo e feio, sem estribos, sem rédeas, e sem freio. Quando ela contemplou embaixo a terra, o mínimo planeta grão de areia presa do tempo e insaciável guerra, e onde a raça dos mortais ondeia, ela que nada já comove, e a terra, que nenhum pranto de um estranho anseia, sentiu brotar no seco coração a rubra e estranha flor da indignação. Ela através passara de almas, vidas, e dos mártires lúgubres descalços, das jovens mães cruéis infanticidas, das ilusões e dos sorrisos falsos, através das eternas despedidas, dos crimes, dos incestos, cadafalsos, e de todos os crimes e desgraças que são os frutos trágicos das raças. Ela através passara de essas almas aonde em prantos se escreveu jamais, das grandes solidões das neves calmas, através das galés, dos hospitais, através das blasfêmias e dos ais,
das glórias, dos triunfos, e das palmas, e através sempre. Sempre. Do gemido do Dínio eternamente perseguido. Por isso, quando foi perto do trono da terrível justiça, da imutável, e ainda indignada do abandono em que se afunda o Dínio inconsolável. Como os nordastes varrem pelo outono as roseiras, assim ela implacável, tinha varrido toda a piedade contra a dura e egoísta humanidade. Mal a viu a justiça, disse: ó fome, o que é que trazes da sombria terra? Trazes um aido que morreu sem nome. Sonho de virgem que teu braço enterra. Trazes um riso que o infeliz consome. Último beijo em que um amor se encerra. Trazes um grito, um desalento fundo. Trazes um pranto de que riu o mundo. Trago mais que isso, replicou sombria a magra fome, acrescentando o pranto, eu trago-te esta lágrima tão fria como o gume da espada justo e santo. Eu trago-te este pranto de agonia, e que a ti mesmo causará espanto, pranto que gelou como uma esperança, pranto que clama um grito de vingança. A fome então narrou, sucintamente, a história da lágrima marmoreia. Narrou toda essa vida descontente, toda essa tragédia tão sem glória, seu Dínio, seu destino, e febre ardente do belo, e de gravar-se na memória, e esse pranto tão triste e tão profundo, que só o quis uma mulher no mundo. Ao acabar, ergueu-se ferozmente a justiça em seu trono, comovida, e clamou com um brado onipotente tal que as origens abalou da vida: eu juro pelo sangue do inocente, por mim, por esta lágrima queda, pelo seu, pela dor, e pelo espaço, por minha espada, e força de meu braço, por tudo que há de justo e de terrível, por tudo que há de santo e de implacável, pelo pranto que se eia no invisível, e o soluço que rala no insondável, que não destrua o mundo, ó insensível planeta. Essa vida miserável, por ter havido uma mulher que quis um desolado pranto de infeliz. Mas já que o não quiseste, ó terra fria, quero, ó eu, de continuo, na presença. Quero teu, ó de noite, quer de dia, como um sonho constante em que se pensa. Quero ter esta lágrima sombria, para um dia lavrar tua sentença. Quero teu, ó ante mim, como lembrança, para lembrar-me de que sou vingança. Quero teu, ó ante mim, como um grito, que me recorde os tristes que sem nome hão estendido os braços no infinito, na sede de justiça que os consome. Quero teu, ó ante mim, como o aflicto brado do Dínio que morreu à fome, e que vos prove de esta espada os brilhos, de que vós, ó poetas, sois meus filhos. Assim disse a justiça. E desde então ante ela jaz o pranto eternamente, para provar que se não verte em vão a lágrima, na terra, do inocente, que a natureza é mãe, e o Dínio o irmão do espírito dos astros refulgente, e que a justiça sapra a sua ira nas cordas vingadoras de uma lira. Eu não sei se entendestes o sentido oculto e justo de esta alegoria, se fiz ondular bem a vosso ouvido os tenebrosos sons de esta agonia. E vós, ó tristes, tristes, que haveis ido trânsidos repousar na vela fria, esquecidos, inglórios, sem um pranto a lágrima, aceitai de este meu canto. Aceitai este canto, como preito crâneos de lava que não orna o louro. E enfim morrestes,
porque o vosso peito bateu nas pedras, de entre as nuvens de ouro. Aceitai-me esta lágrima o respeito, vós que encontrastes só riso e desdouro. E que em vez do festim do que trabalha, não tivestes nem louros, nem mortalha. Aceitai-me esta lágrima o protesto de muitas gerações de rebelados contra o abandono insólito e funesto do mundo silencioso aos vossos brados. Em vez do riso, insulto, e do duesto, aceitai nossos pêsames irados, e em este canto, ó mortas existências, os protestos de muitas consciências. E tu, ó mundo, aprende ó. De hora avante não mates mais o dínio que irradia. Não se ergam nunca mais ao seu distante, contra ti, magros braços de agonia. Porque hoje, sabe ó bem, fixa e brilhante, está clamando e bradando noite e dia, acima de ódios, prantos, e cobiça, a lágrima marmoreia ante a justiça. Fim. End of the Project Gutenberg e-book A Fome de Camões update editions will replace the previous one, the old editions will be renamed. Creating the works from print editions not protected by US copyright law means that no one owns a United States copyright in these works, so the foundation, and you, can copy and distribute it in the United States without permission and without paying copyright royalties. Special rules set forth in the general terms of use part of this license, apply to copying and distributing Project Gutenberg trademark electronic works to protect the Project Gutenberg trademark concept and trademark. Project Gutenberg is a registered trademark, and may not be used if you charge for an e-book, except by following the terms of the trademark license, including paying royalties for use of the Project Gutenberg trademark. If you do not charge anything for copies of this e-book, complying with the trademark license is very easy. You may use this e-book for nearly any purpose such as creation of derivative works, reports, performances and research. Project Gutenberg e-books may be modified and printed and given away. You may do practically anything in the United States with e-books not protected by US copyright law. Redistribution is subject to the trademark license, especially commercial redistribution. Start, full license. The full Project Gutenberg license please read this before you distribute or use this work to protect the Project Gutenberg trademark mission of promoting the free distribution of electronic works, by use or distributing this work, or any other work associated in any way with the phrase Project Gutenberg, you agree to comply with all the terms of the full Project Gutenberg trademark license available with this file or online at www.gutenberg.org/license. Section 1. General Terms of Use and Redistributing Project Gutenberg Trademark Electronic Works 1. By reading or use any part of this Project Gutenberg Trademark Electronic Work, you indicate that you have read, understand,
agree to and accept all the terms of this license and intellectual property, trademark/copyright, agreement. If you do not agree or abide by all the terms of this agreement, you must cease use and litter nor destroy all copies of Project Gutenberg trademark electronic works in your possession. If you pay the fee for obtaining a copy of your access to a Project Gutenberg trademark electronic work and you do not agree to be bound by the terms of this agreement, you may obtain a refund from the person or entity to whom you paid the fee set forth in paragraph 1.8. 1.b Project Gutenberg is a registered trademark. It may only be used on or associated in any way with an electronic work by people who agree to be bound by the terms of this agreement. There are a few fees that you can do with most Project Gutenberg trademark electronic works even without complying with the full terms of this agreement. See paragraph 1.c below. There are a lot of fees you can do with Project Gutenberg trademark electronic works if you follow the terms of this agreement and help preserve free future access to Project Gutenberg trademark electronic works. See paragraph 1.i below. 1c. The Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the Foundation or PGLAF, owns a compilation copyright in the collection of Project Gutenberg trademark electronic works. Nearly all the individual works in the collection are in the public domain in the United States. If individual works are protected by copyright law in the United States and you are located in the United States, we do not claim a right to prevent you from copying, distributing, performing, displaying or creating derivative works based on the work as long as all references to Project Gutenberg are removed. Of course, we hope that you will support the Project Gutenberg trademark mission of promoting free access to electronic works by freely sharing Project Gutenberg trademark works in compliance with the terms of this agreement for keep the Project Gutenberg trademark name associated with the work. You can easily comply with the terms of this agreement by keep this work in the same format with its attached full Project Gutenberg trademark license when you share it without charge with others. 1.d. The copyright laws of the place where you are located also govern what you can do with this work. Copyright laws in most countries are in a constant state of change. If you are outside the United States, check the laws of your country in addition to the terms of this agreement before downloading, copying, displaying, performing, distributing or creating derivative works based on this work or any other Project Gutenberg trademark work. The Foundation makes no representations concerning the copyright status of any work in any country other than the United States. 1.e Unless you have removed all references to Project Gutenberg. 1.e1. The following sentence, with active links to, or other immediate access to, the full Project Gutenberg trademark license must appear permanently whenever any copy of a Project Gutenberg trademark work, anywhere on which the phrase Project Gutenberg appears,
or with the phrase Project Gutenberg is associated, is accessed, displayed, performed, viewed, copied or distributed. This e-book is for the use of anyone anywhere in the United States and most other parts of the world at no cost and with almost no restrictions whatsoever. You may copy it, give it away or reuse it under the terms of the Project Gutenberg license included with this e-book or online at www.gutenberg.org. If you are not located in the United States, you will have to check the laws of the country where you are located before use this e-book. 1.E2 IF Individual Project Gutenberg Trademark Electronic Works derived from texts not protected by US copyright law, does not contain a notice indicating that it is posted with permission of the copyright holder. The work can be copied and distributed to anyone in the United States without paying any fees or charges. If you are redistributing or providing access to a work with the phrase Project Gutenberg associated with or appearing on the work, you must comply either with the requirements of paragraphs 1.E1 through 1.E7 or obtain permission for the use of the work and the Project Gutenberg trademark as set forth in paragraphs 1.E8 or 1.E9. 1.E3 IF Individual Project Gutenberg Trademark Electronic Works posted with the permission of the copyright holder, your use and distribution must comply with both paragraphs 1.E1 through 1.E7 and any additional terms imposed by the copyright holder. Additional terms will be linked to the Project Gutenberg trademark license for all works posted with the permission of the copyright holder found at the beginning of this work. 1.E4 Do not unrecord that or remove the full Project Gutenberg trademark license terms from this work, or any files containing a part of this work or any other work associated with Project Gutenberg trademark. 1.E5 Do not copy, display, perform, distribute or redistribute this electronic work, or any part of this electronic work, without permanently displaying the sentence set forth in paragraph 1.E1 with active links or immediate access to the full terms of the Project Gutenberg trademark license. 1.E6 You may convert to and distribute this work in any binary, compressed, marked up, non-proprietary or proprietary form, including any word processing or hypertext form. However, if you provide access to or distribute copies of a Project Gutenberg trademark work in a format other than plain vanilla ASCII or other format used in the official version posted on the official Project Gutenberg trademark website, www.gutenberg.org fecha parênteses you must, at no additional cost, for expense to the user, provide a copy, a means of exporting a copy, or a means of obtaining a copy upon request, of the work in its original plain vanilla ASCII or other form. Any alternate format must include the full Project Gutenberg trademark license as specified in paragraph 1.E1. 1.E7
do not charge a fee for access to, viewing, displaying, performing, copying or distributing any project Gutenberg trademark works unless you comply with paragraph 1.E8 or 1.E9. 1.E8 You may charge a reasonable fee for copies of your providing access to or distributing project Gutenberg trademark electronic works provided that, item you pay a royalty fee of 20% of the gross profits you derive from the use of project Gutenberg trademark works calculated use the method you already use to calculate your applicable taxes. The fees owed to the owner of the project Gutenberg trademark, but he has agreed to donate royalties under this paragraph to the project Gutenberg Literary Archive Foundation. Royalty payments must be paid within 60 days following each date on which you prepare, or are legally required to prepare, your periodic tax returns. Royalty payments should be clearly marked as such and sent to the project Gutenberg Literary Archive Foundation at the address specified in Section 4, Information about donations to the project Gutenberg Literary Archive Foundation. Item you provide a full refund of any money paid by a user who notifies you in writing, or by email, within 30 days of receipt that S/he does not agree to the terms of the full project Gutenberg trademark license. You must require such a user to return or destroy all copies of the works possessed in a physical media and discontinue all use of and all access to other copies of project Gutenberg trademark works. Item you provide, in accordance with paragraph 1.F3, a full refund of any money paid for our core replacement copy, if a defect in the electronic works discovered and reported to you within 90 days of receipt of the work. Item you comply with all other terms of this agreement for free distribution of project Gutenberg trademark works. 1.E9 If you wish to charge a fee or distribute a project Gutenberg trademark electronic work or group of works on different terms than are set forth in this agreement, you must obtain permission in writing from the project Gutenberg Literary Archive Foundation, the manager of the project Gutenberg trademark. Contact the foundation as set forth in section 3 below. 1.F1.F1 Project Gutenberg volunteers and employees expend considerable effort to identify, do copyright research on, transcribe and proofread works not protected by US copyright law in creating the project Gutenberg trademark collection. Despite these efforts, Project Gutenberg trademark electronic works, and the media on which they may be stored, may contain defects such as, but not limited to, incomplete, inaccurate or corrupt data, transcription errors, a copyright or other intellectual property infringement, a defective or damaged disk or other medium, a computer virus, or computer codes that damage or cannot be read by your equipment. 1.F2 Limited warranty, disclaimer of damages.
except for the right of replacement or refund described in paragraph 1.f3, the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the owner of the Project Gutenberg trademark, and any other party distributing Project Gutenberg trademark electronic work under this agreement, disclaim all liability to you for damages, costs and expenses, including legal fees. You agree that you have no remedies for negligence, strict liability, breach of warranty or breach of contract except as provided in paragraph 1.f3. You agree that the foundation, the trademark owner, and any distributor under this agreement will not be liable to you for actual, direct, indirect, consequential, punitive or incidental damages even if you give notice of the possibility of such damage. 1.f3 Limited right of replacement or refund, if you discover a defect in this electronic work within 90 days of receive it, you can receive a refund of the money, if any. You paid for it by sending a written explanation to the person you received the work from. If you received the work on a physical medium, you must return the medium with your written explanation. The person or entity that provided you with the defective work may elect to provide a replacement copy in lieu of a refund. If you received the work electronically, the person or entity providing it to you may choose to give you a second opportunity to receive the work electronically in lieu of a refund. If the second copy is also defective, you may demand a refund in writing without further opportunities to fix the problem. 1.f4 Except for the limited right of replacement or refund set forth in paragraph 1.f3, this work is provided to you as is, with no other warranties of any kind, express or implied, including but not limited to warranties of merchantability or fitness for any purpose. 1.f5 Some states do not allow disclaimers of certain implied warranties or the exclusion or limitation of certain types of damages. If any disclaimer or limitation set forth in this agreement violates the law of the state applicable to this agreement, the agreement shall be interpreted to make the maximum disclaimer or limitation permitted by the applicable state law. The invalidity or unenforceability of any provision of this agreement shall not void the remaining provisions. 1.f6 Indemnity, you agree to indemnify and hold the foundation, the trademark owner, any agent or employee of the foundation, anyone providing copies of Project Gutenberg trademark electronic works in accordance with this agreement, and any volunteers associated with the production, promotion and distribution of Project Gutenberg trademark electronic works, harmless from all liability, costs and expenses, including legal fees, that arise directly or indirectly from any of the following which would or cause to occur. A. Distribution of this or any Project Gutenberg trademark work. B. Alteration, modification, or additions or deletions to any Project Gutenberg trademark work, and C. Any defect you cause. Section 2.
Information about the mission of Project Gutenberg Trademark. Project Gutenberg Trademark is synonymous with the free distribution of electronic works in formats readable by the widest variety of computers, including obsolete, old, middle-aged and new computers. It exists because of the efforts of hundreds of volunteers and donations from people in all walks of life. Volunteers and financial support to provide volunteers with the assistance they need are critical to reach Project Gutenberg trademark goals and ensuring that the Project Gutenberg trademark collection will remain freely available for generations to come. Em 2001, the Project Gutenberg Literary Archive Foundation was created to provide a secure and permanent future for Project Gutenberg trademark and future generations. To learn more about the Project Gutenberg Literary Archive Foundation and how your efforts and donations can help, see sections 3 and 4 and the Foundation information page at www.gutenberg.org. Section 3. Information about the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. The Project Gutenberg Literary Archive Foundation is a non-profit 501(c)(3) educational corporation organized under the laws of the State of Mississippi and granted tax-exempt status by the Internal Revenue Service. The Foundation's Senhor Federal Tax Identification Number is 64-6221541. Contributions to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation are tax deductible to the full extent permitted by U.S. federal laws and your state's laws. The Foundation's business office is located at 809 North 1500 West, Salt Lake City, Utah 84116, 8015961887. E-mail contact links and up-to-date contact information can be found at the Foundation's website and official page at www.gutenberg.org/contact section 4. Information about donations to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. Project Gutenberg trademark depends upon and cannot survive without widespread public support and donations to carry out its mission of increasing the number of public domain and licensed works that can be freely distributed in machine-readable form accessible by the widest array of equipment, including outdated equipment. Many small donations, $1 to cifrão 5,000, are particularly important to maintaining tax-exempt status with the IRS. The Foundation is committed to complying with the laws regulating charities and charitable donations in all 50 states of the United States. Compliance requirements are not uniform and it takes a considerable effort, much paperwork and many fees to meet and keep up with these requirements. We do not solicit donations in locations where we have not received written confirmation of compliance. To send donations or determine the status of compliance for any particular state, visit www.gutenberg.org/donate.
While we can attend do not solicit contributions from states where we have not met the solicitation requirements, we know of no prohibition against accepting unsolicited donations from donors in such states who approach us with offers to donate. International donations are gratefully accepted, but we cannot make any statements concerning tax treatment of donations received from outside the United States. US Los Alones One Power Small Staff. Please check the Project Gutenberg web pages for current donation methods and addresses. Donations are accepted in a number of other ways including checks, online payments and credit card donations. To donate, please visit www.gutenberg.org/donate. Section 5. General Information about Project Gutenberg Trademark Electronic Works. Professor Michael S. Hart was the originator of the Project Gutenberg Trademark concept of a library of electronic works that could be freely shared with anyone. For 40 years, reproduced and distributed Project Gutenberg trademark ebooks with only a loose network of volunteer support. Project Gutenberg trademark ebooks are often created from several printed editions, all of which are confirmed as not protected by copyright in the US unless a copyright notice is included. Thus, we do not necessarily keep ebooks in compliance with any particular paper edition. Most people start at our website, which has the main page search facility, www.gutenberg.org. This website includes information about Project Gutenberg trademark, including how to make donations to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, how to help produce our new ebooks, and how to subscribe to our email newsletter to hear about new ebooks.